Oi, meninas, tudo bem? Tá atualizando aqui para mim. Quem já tá aqui? Beatriz. A Beatriz foi a primeira. Silvia. Leila, Viviane, Raquel. Boa noite para todo mundo. Rosana, Cláudia, Daniele, tudo bem? Como é que vocês estão? Como é que passaram a semana? Vamos compartilhando para mim, por favor. Vocês estão me ouvindo? Tá tudo certo? Cleicione, tudo bem? Elaine, como é que vocês estão? Estão conseguindo me ouvir direitinho? Ah, obrigada, Alô, tudo bem? Berenice, tá tudo certinho com o som de vocês? Oi, Thelma, Dirce, oi, Débora, tudo bem, meninas? Beatriz. Ai, Théo, meu também. Passo a semana torcendo para segunda. Silvia, Cíntia. Oi, Cíntia. Cristiane. Como é que vocês estão? Ah, tava. Obrigada, Débora. Que bom que vocês estão bem. Fico feliz. Tá bom o áudio? Meninas, se vocês prestarem atenção na nossa tela, hoje a gente está com um sistema de live diferente. Tô tentando melhorar para vocês conseguirem me ouvir e conseguirem me ver. Quem que tá pelo feltro Santa Fé? É a Duda ou é o Eudes? Tudo bem, Marcela? Um beijão para Recife. Aniele, tá travando, Débora? Tenta atualizar o computador se você tiver no computador. Vê se tá tranquilo. Qualquer coisa tu me avisa, tá? A gente tá tentando melhorar aqui o sistema para vocês conseguirem ter uma melhor imagem e um melhor som. Elizabeth. Jaqueline, tudo bem com vocês? Oi, Kelinha. Regina. Bom, meninas, como a gente divulgou hoje, as meninas queriam um Papai Noel, e aí eu passei a semana pensando como que eu ia fazer esse Papai Noel. Aí eu acabei trazendo um Papai Noel que as meninas me pediram um Papai Noel que ficasse de pé. Tá travando? Me digam se tá boa a imagem e se tá bom o som, tá? Que a gente vai tentando ajeitar aqui para ficar bem legal. Joelma, Silvia, muito bem-vinda. Obrigada, Silvia. Aniele, Gesilane, Ayla. Ayla, o molde tá lá na minha lojinha, tá? Eu vou colocar o link aqui. E aí você consegue acessar lá minha lojinha. Vera, Noêmia. Tá travando muito, meninas. A internet não ajuda muito a gente, né? Brasil, a internet é complicada. Araruama, Rio de Janeiro. Papai Noel, que legal. Obrigada. Neucilene. Quer aprender? Então fica com a gente que eu vou ensinar, tá? Coisa linda esse Noel. Obrigada, Francine. Vamos ver aqui. Meninas, está travando muito? Tá, a gente vai tentar mudar o Wi-Fi, tá? Fiquem aí um pouquinho.
Que legal! Já conheceu a loja de Portugal, Rosemary? Tem que conhecer a loja lá da Santa Fé. Vitória da Conquista. Lu, tá pertinho aqui de mim. 7 horas, né? Mas tá pertinho. Bia Saraiva, tudo bem, Bia? A gente está tentando organizar aqui para ver se não trava muito, tá, meninas? Como a gente está com um sistema diferente de internet, e de divulgação da live, então a gente está tentando organizar para não ficar tão ruim, tá? Para não ficar travando tanto. Vê se está melhorando, se não está melhorando, vocês vão me avisando, tá? Que a gente está se adaptando a esse sistema e hoje é a primeira vez, então a gente está tentando colocar ele bem direitinho, bem redondinho para vocês. Tá? Eu fiz alguns testes aí na internet, as meninas entraram, a gente estava testando. Tá travando, Rejane? Atualizem aí para mim, eu vou atualizar o meu aqui também, para que a gente possa ver se vai dar problema, tá? Oi, Raquelzinha. Vamos ver aqui. Eu vou atualizar o meu também, tá, meninas? Para eu conseguir acompanhar vocês e não travar, tá? Me digam só se tá certinho aí com vocês, se o áudio tá bom. O meu tá abrindo aqui de novo, para que a gente possa conversar e montar o Papai Noel de hoje. Só mais um pouquinho, tá? Deixa eu só atualizar o meu aqui para acompanhar os comentários. Vamos lá, só um pouquinho. Estão conseguindo ver? Estão conseguindo me ouvir? Vão me atualizando aí se tá tudo certo, tá? Eu vou abrir aqui o meu. Meu tá voltando aqui. Me mantenham informada, tá, meninas? Se tá bom para vocês aí, pra gente poder continuar direitinho, tá? Vamos lá. Oi, Fabrícia, tudo bem? Eu quero conseguir acompanhar o comentário de vocês aqui. Vamos ver. Hoje eu só vou pedir um pouquinho de paciência para a gente deixar tudo redondinho, tá, meninas? Para ficar bem legal aí a live de vocês. Melhorou? Tá legal então. Ótimo. Obrigada, Silvia. Boa noite, Carol. Tudo bem? Deixa eu diminuir aqui a minha tela que eu quero acompanhar vocês. Vocês gostaram do meu Papai Noel? Eu fiquei apaixonada pelo meu Papai Noel. Não terminei tudo que eu queria terminar com vocês. Vamos ver aqui se eu consigo abrir tudo certinho para conversar com vocês. Tá tudo certo, meninas? Gente, tá um calor aqui em Salvador, senhor. Vamos lá. Eu vou tentar acompanhar todos os comentários, tá, meninas? Que para mim aqui ele tá parecendo diferente. Tá? Oi, Sá! Tudo bem? Vamos lá, meninas, então? Acho que a gente consegue começar, né? A live de hoje. Pra gente conseguir conversar um pouquinho no decorrer da live e eu ir mostrando para vocês como é que eu montei o Papai Noel. Tá? Vamos lá.
Minha tela não tá muito feliz aqui. Eu não vou conseguir acompanhar os comentários. Tá muito quente aí, Aniele. Meninas, assim, ó. Oi, Gabi, tudo bem? Eu vou tentar acompanhar o comentário de vocês, que para mim aqui no meu aplicativo tá aparecendo bem pequenininho embaixo. Tá? Mas se eu perder alguma coisa, vocês puxem a minha orelha aí e me chamem de novo que eu vou tentar responder, tá? Oi, Daiane, tudo bem? Que bom, vamos lá então. Bom, meninas, eu passei a semana pensando num Papai Noel que as meninas me pediram um Papai Noel que ficasse de pé, tá? Aí eu pensei assim, vamos fazer um Papai Noel diferente, porque tem bastante gente que faz o Papai Noel tradicional e eu queria trazer uma outra versão para vocês. Então fiquei pensando como é que eu vou fazer, como é que eu vou fazer, resolvi trazer um Papai Noel meio estilo praia. Colocaram ali o pessoal da Santa Fé que é um Papai Noel tropical. Tudo bem, Priscilinha? Então a gente resolveu trazer um Papai Noel diferente, tá? Depois eu quero uma opinião de vocês, porque se vocês me disserem, ah, eu vou chegar lá e a gente vai conversando. Se vocês me disserem que eu preciso, que fica legal se eu colocar, aí a gente coloca e manda para vocês, tá? Então vamos lá. O que que eu fiz nesse Papai Noel, tá? Eu fiz um Papai Noel diferente, como eu falei, tá? E assim, ó, para identificar como é que eu posso dizer? Para associar o Papai Noel, eu botei aqui o saco de presente, que depois eu vou explicar para vocês como é que eu fiz, que é bem simples, tá? Boa noite, Sandra. Tudo bem, Bruna? Ah, que bom, Silvia. Menina, se eu não conseguir acompanhar todos os comentários, vocês me desculpem, tá? Tu viu, Sá? O surfista? A minha ideia inicial, meninas, era fazer o quê? Ele vestido de praia, de chinelinho. Só que a prancha seria um presente, né? Seria mais um presente que ele estaria entregando. Só que aí o que que acontece? Como a Sá falou para mim que ele estava com cara de surfista, eu falei assim: não, não vou mais colocar prancha de presente, vai ser a prancha do Papai Noel. Mas aí fica a critério de vocês, tá? Então vamos lá. Tudo que eu coloquei aqui é removível, tá? Então, assim, a prancha sai, tá? E os chinelinhos no pé também saem, tá? Se vocês quiserem colocar ele grudado ali com cola, quente, fixo, pode colocar também. O chapéu ainda não colei, tá, meninas? Que eu quero uma opinião de vocês. Que a live hoje vai ser uma live interativa e vocês vão me dar uma ideia. Então, bom, vamos lá. Eu deixei tudo solto para a gente poder montar e aí vocês me darem uma ideia final e a gente concluir ali algum detalhe que vocês achem que fique legal, tá? Então, bom, vamos lá. Se vocês prestaram atenção aí, tem umas mudanças na nossa live. A gente está partilhando aí um sistema novo, tá? E aí a gente está testando ele hoje. Para quem tá entrando aí, se puder compartilhar, compartilha para mim, por favor, tá? Que a gente vai ver se esse sistema funciona e todas as vezes a gente vai colocar ele para vocês que fica mais fácil. Bom, eu vou primeiro começar com a lista de material para vocês conseguirem para acompanhar, tá? Quem quiser adquirir o molde, ele vai estar lá disponível. Tá na minha lojinha. Aí eu vou colocar também depois ali no decorrer da live o link da lojinha para quem não conhece, para que a gente possa divulgar aí o molde. Bom, vocês podem acompanhar aí na tela a lista de material. É uma lista que não é muito longa, são as coisas assim que a gente já trabalha com feltro, a gente já tem, tá? Então, feltro nude, feltro branco, feltro vermelho, que é a maior quantidade assim que a gente vai usar na peça. Eu vou deixar aqui ele juntinho de mim para vocês conseguirem enxergar. Feltro preto, que são alguns detalhes, tá? Pelúcia que eu utilizei para fazer aqui o chapéuzinho dele, o gorro, né, do Papai Noel.
Coloquei ali o feltro África que eu coloquei no chinelinho. Como eu ganhei, eu queria um chinelinho diferente. Aí eu acabei colocando o feltro África no chinelinho dele, que eu achei que ficou bem legal. O enchimento que a gente vai precisar para encher a peça toda. Tinta de tecido, que eu vou fazer com vocês os olhos pintados de novo, que as meninas me pediram e eu achei bem legal enquadrar ali. E vou deixar ele para vocês conseguirem acompanhar e fazer, tá? Cola quente, linha de costura, agulha, papel Paraná. Para quem está acostumado aí fazer os bonecos, o papel Paraná é o que vai na base dos pezinhos, tá? Forrobel, que eu utilizei aqui para fazer a prancha. Depois eu quero que vocês me deem uma sugestão, tá? Linha pesponto, que eu usei para bordar a boquinha, que é bem pequena. A caneta mágica e a fantasminha. O que que é o papel Paraná, Bia? Ele é um papel grosso, como se fosse um papelão, tá? Mas ele é bem resistente, ele é bem durinho. E aí a gente coloca. Que chique, Priscila! A gente vai tentando melhorar, né? A gente tenta evoluir. Vamos melhorando para deixar vocês assim, com maior conforto e mais informação. Então, assim, o papel Paraná ele é um papel mais duro, tá? Que o papelão, ele é um papel mais resistente. E a gente usa para fazer a base dos pezinhos, tá? É verdade, Valquíria, os detalhes no rosto valoriza bastante. Mas assim, ó, se vocês tiverem dificuldade em fazer, tem o molde, Leia, tá lá disponível na minha lojinha já. Já, perdão, meninas. Então, assim, ó, o rosto, se vocês tiverem dificuldade em fazer ele pintado, vocês podem fazer ele com feltro, vocês podem fazer ele com a miçanga, com a pérola, que vocês já estão acostumadas a fazer, não tem problema, tá? O papel Paraná, Bia, só esqueci de te dizer que a gente compra, pelo menos aqui, tá? Em Salvador, eu encontrei na Calunga. Ele vem 5 folhas, ela é bem grande, se eu não me engano, ela é 90 por 60, alguma coisa assim. São 5 folhas a R$ 30, tá? Eu achei mais em conta porque eu pagava 7,50 em uma e eu acabei comprando por R$ 6 cada uma. Então, para mim, valeu bem mais a pena, tá? É, Ana, exatamente, é um papelão bem duro, exatamente. E o que eu uso, meninas, é de 80 gramas. Tá? Ele é por gramatura, então ele tem o mais fininho e ele tem aquele bem grosso. Eu uso de 80 gramas. Certo? Não conhece? Procura a Aniele que tu vai gostar bastante para fazer a base dos personagens, tá? Eu mostro. Mostro sim, Beatriz. Eu acho que eu tenho um pedacinho por aqui. Vê para mim se tem um pedaço de papel Paraná em cima. Eu acho que tem. É isso aí. Ó, Bia, ele é esse papel aqui, ele é duro. Deixa eu ver se eu consigo te mostrar. Ó, ele é grosso assim, tá? Assim, ó. Tá? Ele é nessa cor, é uma cor meio reciclado, tá? Tem molde, claro, o molde tá lá na minha lojinha, tá? E ele, você consegue cortar ele é um pouco mais difícil de cortar, tá? O valor do molde é R$ 8, tá, meninas? É um valor assim bem acessível para vocês conseguirem comprar e montar com tranquilidade, tá? Para não encarecer muito e vocês conseguirem ter uma margem de lucro bem legal. Então esse aqui é o papel Paraná. As meninas estão me perguntando ali da caneta mágica, ó, a Mari tá perguntando. A caneta mágica que eu uso é essa da Pilot. Tá? Ela chama Friction Ball Friction. Essa caneta eu também comprei na Calunga, paguei R$ 9,80, tá? Ela tem de diversas cores, eu uso a preta porque eu já testei outras cores e algumas acabaram manchando o feltro, tá? Então eu só uso preta que quando eu bato o secador em cima ele apaga e não fica marcado, tá? Se vocês tiverem dúvida, vocês vão me chamando e a gente vai conversando e eu vou tentando tirar as dúvidas de vocês. Se eu perdi alguma pergunta, vocês me chamem de novo, porque aqui tá muito pequenininho, tá? Para eu ler. E aí eu vou acompanhando, tá?
Não conheço papel roller, Priscilinha. Ó, a Priscilinha tá dizendo que o papel roller também serve, tá? Se vocês quiserem procurar papel Paraná, papel roller. Tem outro nome, Bia? Tá, o link da loja, meninas, está aparecendo para vocês, tá? Vai aparecer para vocês aí embaixo. Ele tá ali com a mensagem do YouTube, mas ele vai aparecer ali o link da lojinha daqui a pouco, tá? Vamos lá. Exatamente. Vamos lá, então, Arla. A gente já falou do papel Paraná, já falamos do material, então vamos passar para o nosso Papai Noel. Vou deixar ele aqui no cantinho para não me atrapalhar, tá? O que que eu fiz, meninas, tá? Pelo molde, a gente vai fazer o seguinte. Eu vou montar primeiro a cabeça, tá? Só que o que que vai na cabeça? A gente vai ver aqui na cabecinha, tem os olhos pintados. Então, é aquilo que eu falei para vocês. É 80 gramas o papel Paraná, tá? 80 gramas. Então, assim, ó, eu uso a caneta preta. Só a preta. Tá? Então, assim, ó. A cabecinha, como a gente vai fazer a cabecinha e ele tem os olhos pintados, a gente vai fazer os olhos pintados primeiro. Por quê? Porque depois que a gente for fazer o manuseio da cabeça, a tinta tem que estar bem seca. Então, para a tinta estar bem seca, a gente faz primeiro e deixa ela aguardando, que é o tempo que a gente vai fazer. Vai encher a cabeça, vai costurar as outras partes, vai bordar tudo direitinho, tá? Então, a gente vai fazer aqui primeiro os olhinhos pintados. Eu fiz aqui alguns modelos para vocês, ó. Fiz outras cores. Vê se vocês conseguem enxergar. Fiz outras cores, tá? E fiz um olhinho diferente. Para mostrar para vocês que aí vocês podem criar da forma que vocês quiserem, tá? Não precisa ser necessariamente igual ao meu, tá? O olhinho ali, ele vai mudar o lado que ele tá olhando, se ele tá mais feliz, se ele tá mais prestando atenção, tá? Mas aí vocês podem colocar o que vocês quiserem, tá? Então, assim, ó, eu vou fazer esse olhinho aqui, que é o olhinho que eu risquei, tá? Vou concluir esse daqui, que depois que a gente coloca o ponto de luz, ele muda bastante, tá? O efeito dele se dá depois do ponto de luz, tá? Oi, Isis, tudo bem? Que legal! Vamos lá, meninas. O que que eu uso, tá? Que eu coloquei ali na lista de material. Tinta de tecido, eu uso Acrilex. Então, aqui a gente vai usar hoje, que é o olhinho que eu deixei por fazer. São três cores, tá? Basicamente, nos olhos a gente usa sempre três cores. Que é o básico do preto, o branco e o colorido que vocês quiserem colocar. Um marrom, um verde, aí vai da cor que vocês quiserem fazer, tá? A tinta que eu utilizo é a Acrilex, tá? Que eu gosto bastante, ela tem uma secagem bem legal, a fixação dela no feltro é muito boa, tá? A aderência também nela no feltro é muito boa. O que que eu ia falar para vocês? Aqui, ela tem uma diversidade de cores muito grande, tá? Então, assim, dá para vocês fazerem aí, brincarem um milhão de cores diferentes. E se não tiver na cor que vocês procuram, misturem, peguem um pouquinho ali que vocês acham que vai fazer os dois olhos, se vocês estiverem fazendo os olhos, e misturem uma mais clara com uma mais escura, um pouquinho de branco para clarear, ou um pouquinho de preto para escurecer. Tá? Brinquem aí com as cores. Então vamos lá. O que que eu vou fazer primeiro aqui? Eu vou primeiro pegar o colorido da íris, tá? E a gente vai pintar a parte da íris. Sempre com um pincel bem fininho, tá? Esse meu pincel aqui, ó, ele é o pincel, eu tenho o 00, tá? E eu tenho o 000. Um tem três zeros e o outro tem só dois, tá? Então o que que eu vou fazer? Eu vou pintar primeiro a íris. Então vamos lá. Eu vou passar aqui na íris, tá? Cuidando para fazer dentro do risco. Esse risco, meninas, eu fiz com a caneta mágica, tá? Por que que eu fiz com a caneta mágica? Porque ela vai facilitar depois para a gente poder apagar. Ele não fica com os riscos, tá?
Então, assim, ó, usem a caneta mágica porque ela facilita demais a vida de vocês, tá? Tanto para marcar os olhinhos, como para poder fazer marcação dos feltros que vocês estiverem cortando, feltros que vocês vão costurar a máquina também, ele é excelente, porque depois você bate o secador na peça pronta, igual eu fiz com os unicórnios, as meninas que acompanharam aí, é muito bom porque depois sai toda a marca, tá? Não tem aquele risco de repente você fazer com uma caneta achando que vai ficar legal e não vai aparecer, e de repente aparecer e estragar todo o trabalho de vocês, tá? É uma coisa assim que é um pouquinho mais cara. Não é uma caneta muito acessível, né? Porque ela é quase R$ 10. Mas assim, o uso do tempo de uso da caneta é muito bom, porque a minha caneta ela dura bastante, tá? Eu uso muito. Então ela dura bastante, tá? Então, ó, aqui a gente vai passar sempre na íris. Ah, e todo esse trabalho que a gente faz aqui com os olhos, ele precisa ser sempre com a tinta úmida, tá? Quando vocês forem sentar para fazer, sentem e façam os olhos todos de uma vez. Ou o que você estiver começando, você comece e termine. Não deixa para terminar depois, porque você vai perder tudo aquilo que você fez, tá? Ele só dá para fazer todo o processo com a tinta molhada, tá? A tinta, enquanto ela tá úmida, você consegue fazer os efeitos. Depois você não consegue mais. Se vocês tiverem alguma dúvida, tá? Vocês podem ir me perguntando. Mostro sim, Sibeli. Eu já mostro a caneta para ti, tá? Ó, sujei minha mão aqui porque o meu ainda tá molhado. Eu fiz agora há pouco para mostrar para vocês as outras opções. E aí acabou que ainda tá molhado. Por isso que vocês têm que fazer antes, tá? Para não correr o risco de repente, ah, acabei minha peça. Tô esperando só o olhinho para concluir, aí não dá, né? Então vamos lá. Passei aqui todo na íris. Viviane, assim, ó. É bem legal essa pergunta tua. O feltro, ele tem pelinhos, tá? Ele não é um tecido. Então, assim, o feltro da Santa Fé, ele tem uma tecnologia chamada no-ball, tá? Que ele não faz bolinha. Só que o feltro não vai deixar de ter os pelinhos. Então, o que que a gente vai fazendo quando a gente vai pintar, tá? A gente tem que fazer bem devagar, tá? E a gente não vai fazer como se estivesse pintando um papel ou pintando um tecido para lá e para cá. Pinto no feltro, Juliane. É um pedaço de feltro branco. A gente vai desenhar os olhinhos. Tranquilo, Raquelzinha. A gente vai pegar um feltro branco, desenhar com a caneta mágica. As meninas que me perguntaram aí, ó, desenho com essa caneta, que é a caneta mágica. A Círculo também tem uma caneta que é bem boa, eu já usei, tá? Mas assim, para mim, custo-benefício, essa aqui vale bem mais a pena, mas a da Círculo também é muito boa, tá? A da Círculo ela risca bem mais fácil, porque ela tem uma ponta um pouquinho mais grossa e ela é como se fosse uma caneta gel. Então ela sai bastante tinta, tá? Tá, vamos lá. O que que eu vou fazer, Marcilene? A gente tá fazendo o Papai Noel que as meninas pediram. Que legal, conhecendo agora esse grupo, esse é o trabalho, tô bem feliz. Que legal, eu também fico bem feliz, Glória. Espero que você goste, tá? Tudo bem, Selma? Eu não consigo abrir o teu comentário aqui para mim, que ele apareceu ver mais. Tu me mandou um boa noite, eu tô te dando um boa noite, mas eu não sei o que você escreveu para baixo. Bom, meninas, vamos lá. Então eu risco com essa caneta, tá? Riscando com essa caneta, eu vou fazer todas as partes do olho, tá? A parte branca do olho, que a gente não vai mexer. A parte que eu estou pintando de azul e a parte que eu vou pintar de preto. Só que antes de eu passar para a tinta preta, eu preciso fazer ali os detalhes da íris, certo? Eu vou limpar aqui o meu pincel. Deixa eu pegar aqui um pedacinho de feltro que eu já estava usando só para tirar a água do meu pincel. Mostra a peça, mostro sim. Vou deixar ele aqui.
Deu para tu ver? Ai, Cíntia, faz que tu vai amar, tá? É uma caneta que apaga com o calor do secador. Ela é uma caneta maravilhosa. Então, assim, ó, fiz toda a parte azul do olhinho. Meninas, assim, aguentem um pouco aí nos comentários. Eu já respondo para vocês é que eu tenho que fazer isso aqui com a tinta ainda seca, com a tinta ainda úmida, tá? Ela não pode secar. Segurem aí um pouquinho os comentários, vocês já me mandam, certo? Então, vamos lá. Aqui, ó, eu pintei de azul. Agora eu vou passar para fazer os detalhes da íris, tá? Não dá para ver o Papai Noel, eu já te mostro, tá, Juliane? Deixa eu só fazer o olhinho aqui que eu já mostro para vocês. Aí assim, ó, vou fazer uns risquinhos para que ele fique com o detalhe da íris. Vocês vão pegar o pincel bem fininho, tá? Que é uma dessas numerações que eu passei para vocês. E aí, vocês vão fazer diversos risquinhos na íris. Ó, ele vai ficar assim. Tá? Parou? Tinta de tecido, Cláudia. O número do pincel, Ellen, eu coloquei aqui, ó, ele é o 00, ou então o 000 da Acrilex. Peraí, deixar a tinta mais fácil para usar. Uso junto um clareador no tecido. Eu não sei como é que fica no feltro, Cláudia. Não, nunca usei esse clareador, tá? Aniversário da Milene. Parabéns, Milene. Muita saúde para ti, tá? E muita paz. O restante a gente consegue, né? Então, assim, ó. Aqui, crianças e cachorros, gente. As crianças estão de férias já. Então a gente não consegue evitar muita coisa, né? Então, assim, ó, fiz os tracinhos aqui na minha íris, os risquinhos bem delicados, tá? E o que que eu vou fazer agora? Eu vou com um pincel limpo, eu vou puxar para dentro do olho, tá? Eu puxo ele a tinta para dentro do olho para poder fazer os detalhes, ó. Se ficar sujo para dentro do olho, não tem problema, tá? Meninas, eu vou prender aqui meu cabelo. Tá muito, muito quente aqui em Salvador. Demais da conta. Já férias, Silvia. Já estão de férias. Os meus estão quase. O meu maior tá já. Mudaram de férias agora na sexta-feira já. É que aqui as férias começam antes, porque as aulas também começam antes. Então vamos lá. Eu passei aqui, ó, e fiz os risquinhos para dentro. Conseguem ver? Tá? Fiz os risquinhos para dentro. E aí o que que acontece? Ah, eu acho que os risquinhos não estão muito bons, os detalhes. Eu quero demarcar mais os meus detalhes. Então eu vou fazer de novo. Tá? O que que acontece? Depois que a gente passa a tinta de tecido no feltro, ele escurece um pouquinho mais quando ele seca, tá, meninas? Tudo bem, Giselma? Um beijão aí para Pernambuco, para Curvelo, em Minas. O molde, Adriana, tá disponível na minha lojinha aí no link, tá? Eu coloquei ele com um valor bem baixinho ali para vocês conseguirem fazer e vender bastante, ter bastante lucro, tá? Dá para fazer em várias peças, Vanusa. Ó, risquei de novo, tá? E vou puxar aqui para dentro de novo. Façam em diversas peças, meninas. Peguem as peças aí na internet, os desenhos aí que eles têm o olho mesmo desenhado, não são, os desenhos animados que têm realmente uma fisionomia. Então, usem o dos olhos. Vocês vão gostar bastante, vai ficar muito legal. Obrigada, Giselma. Tudo bem, Stephanie? Tá correndo? Então, assim, ó, fiz aqui mais um pouquinho de detalhes no meu olho, tá?
Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou pintar o preto, tá? Se vocês tiverem um pouco de dificuldade, façam com calma, que vocês vão conseguir fazer bem tranquilo, tá? Ó, eu vou tirar minha caneta daqui para não ficar na frente e atrapalhar vocês. Vocês conseguem ver assim? Tá dando para ver? Darana, tudo bem, Darana? Ah, meninas, assim, ó, as meninas. Não me lembro quem foi que me perguntou agora do feltro dos pelinhos, tá? Quando a gente vai pintar o feltro, a gente tem que ir fazendo com carinho, tá? Devagarinho, faz um pedacinho, faz outro pedacinho. Porque o que que vai acontecer? O feltro, ele é o no-ball, tá? Mas ele não tá livre de pelinhos, né? Porque é feltro, não é tecido. Então, a gente vai fazendo com a tinta um movimento onde a gente vai assentando os pelinhos, tá? Então, eu vou passando aqui a tinta, eu pego pouca tinta, e ao mesmo tempo que eu vou passando, eu já vou meio que fazendo carinho nos pelinhos e ele vai descendo junto com o feltro, tá? Junto com a tinta. Depois, quando secar, ele vai acabar ficando ali preso com a tinta, como se tivesse colado, tá? Então, assim, ó, vão passando bem devagarinho. Vocês estão conseguindo ver? Eu não sei se estou conseguindo mostrar para vocês bem. Tá mostrando? Tá? Ah, então tá bom. Então, assim, ó, eu vou passando bem devagarinho e vou fazendo aqui o contorno do olho que eu desenhei, tá? Tem, Flávia, os moldes estão lá na minha lojinha, tá? Fica ali disponível para vocês. E vou abaixando os pelinhos com bastante carinho para que não levante mais pelinhos, tá? Eu vou só acertar aqui com o meu olhinho. Vou deixar ele bem redondinho. Ó, passei aqui essa parte do preto. Se vocês quiserem fazer outros olhos, façam. É muito legal pintar olho. Se vocês começarem a fazer, meninas, quando eu comecei, eu fui fazer na minha Moana, tá? Eu tenho uma apostila da Moana que eu falei assim: ah, eu quero fazer com um olho diferente. Aí fui atrás do olho para fazer. E fiz a primeira vez e não ficou bom, e fiz a segunda vez e não ficou bom, fiz a terceira vez e falei, agora melhorou. Não tava do jeito que eu queria ainda, mas já tava melhor. Então, assim, vão testando, vão treinando, né? Que vocês vão adorar. É uma terapia, tá? Vão fazendo devagarinho, vão acertando. Vai errar, mas aí vocês começam de novo. E essa caneta, ela é muito boa, porque na hora que vocês terminarem o olhinho, ele não vai ficar com esses riscos. A gente vai bater o secador nele e ele vai apagar, tá? Então, assim, ó. Aqui, eu vou fazendo assim. Conseguiram enxergar? Vou fazer o Papai Noel, Marcele. A gente tá fazendo. É, Marcilene. A gente vai fazer, tá? Eu tô começando pelos olhos, porque os olhos precisam estar secos para a gente poder aplicar na cabecinha, certo? Então vamos lá. Aqui a gente terminou o olho, só que a gente vai colocar o ponto de luz, tá? Eu coloquei esse ponto de luz como se ele estivesse olhando para o lado. Conseguiu, Silvia? Que legal que tu conseguiu! Me marca para eu olhar como é que ficou teu olhinho, eu vou ficar muito feliz. É muito legal ver que vocês conseguem replicar o que a gente traz, é muito gratificante. Então, assim, ó, esse meu pincel tá grosso para eu fazer isso. O ponto de luz, ele tem que ser bem pequenininho, tá? Nesse caso aqui, que eu tô trazendo para vocês. Mas não necessariamente num outro olho que você vai fazer, ele também tem que ficar pequeno, ele pode ficar maior, tá? Se forem fazer aquela linha dos kawaii, que eles têm ali um ponto de luz grande e um ponto de luz menorzinho, tá? Vocês podem deixar o ponto de luz maior, nada impede, tá? E aqui é só um pinguinho, vai só encostar e tirar.
tá? Conseguiram enxergar? O que que tem a termolina, Vanusa? Me diz aí, que eu acho que eu perdi teu comentário. Deu para ver, Regiane? Tudo bem, Marli? Seja bem-vinda. Zélia, boa noite, tudo bem? Ai, que legal, Silvia. Mas me marca mesmo assim que eu quero ver. Ou então me manda no inbox para ver como é que ficou. Tá? Então vamos lá. Terminamos os nossos olhinhos. Eu vou deixar aqui o meu do lado secando para que a gente corte já já para colocar no, na peça, tá? Essa pintura é no feltro, Zélia. Tá? Num pedacinho de feltro branco. Isso. Me marca. Tá? Vou deixar meus olhinhos secando aqui. Posso usar pinta-bolinha? Pode, Leila, pode sim. Eu acho que até facilita, né? É que eu não tenho pinta-bolinha. Tá? Se vocês puderem compartilhar para mim, eu agradeço, que hoje a live tá bem legal. Tá? Eu adoro quando vocês entram assim e a gente fica conversando. Não trato, Gabriela, não trato mais. Já tratei muito feltro, hoje em dia não trato mais, não. Eu uso só feltro Santa Fé, e no feltro Santa Fé ele vem com uma tecnologia chamada No-Ball e a gente não precisa mais tratar, tá? Então, vamos lá. Vou começar aqui pela cabecinha que a gente já tinha pego, tá? Então, vamos lá. A cabecinha, o que que eu vou fazer? Eu vou cortar duas vezes no molde, e vou fazer só a boquinha bordada conforme o gabarito, tá? Nunca usei, Beatriz, a tinta relevo. Eu compro só tinta de tecido mesmo. Não sei como é que fica. De repente, se você tentar, aí você me diz pra gente colocar aqui pras meninas, tá? Então, vamos lá. Cortei a cabecinha duas vezes, fiz o bordado da boquinha, e aí eu caseei em volta e vou deixar uma abertura aqui em cima, tá? Para que a gente possa encher a cabecinha. Então, eu vou encher a cabecinha. Menina, se fizer muito barulho, é o meu saco de enchimento que tá aqui do lado, tá? Que a câmera, eu troquei ela para ficar uma coisa legal para vocês. No ball, Celita, exatamente. Tá ruim a câmera, meninas? Me deem aí um feedback de como que tá a imagem. Se melhorou, se tá melhor que antes. A gente tá fazendo um feedback aí pra ver se fica mais legal as lives pra vocês. Ai, Cláudia, graças a Deus. Que bom que não tá travando. Nick, eu não sei se são todos os feltros, tá? As meninas ali colocaram para mim que acredito que 80% dos feltros eles já são no-ball, tá? O que ainda não tem, eu acredito que sejam assim os tons de vermelho. Os estampados são todos, tá? Oi, Sá, tá bom assim? Tá melhor? Ai, meninas, graças a Deus, né? Vamos ver se a internet me ajuda e não me derruba. Vanusa, não tem feltro na lojinha, tá? Mas assim, ó, o que que acontece? O feltro da Santa Fé, a Santa Fé, inclusive, fez um projeto aonde tem consultoras por todo o país, tá? Então, assim, ó, se você for na tua cidade e procurar a imagem da Globo, ai, Sam, você é uma figura. Não aparece? Eu vou ficar aqui mais perto. Dá pra ver, Mari? Vê se melhorou. Eu tô enchendo a cabecinha, tá, meninas? Tudo bem, Vordza? Que legal. Tá só aparecendo a mão, Mari, porque a gente tá fazendo ficar mais perto pra vocês conseguirem enxergar melhor, tá? Mas a gente vai mexendo aí de vez em quando. Eu quero que a imagem para vocês fique bem boa. Para vocês não perderem nada, tá? Que legal, Ana Lúcia.
Obrigada, Zélia. Não tá conseguindo ver a carinha do Papai Noel? Se eu deitar ele, vocês conseguem ver? Se eu deixar ele deitado aqui? Não? Vamos ver. Peraí, deixa eu botar minha toca aqui, meu gorro. Eu deixei ele com o gorro solto para mostrar para vocês. Vamos ver aqui. Vê se melhorou. Tudo bem, Vorza? Oi, Nair. Ai, Zélia, que bom que tu tá me dizendo que a imagem tá ótima. Mostro, Beatriz, vou mostrar. A gente vai fazer o pezinho. Eu deixei fazer dois pezinhos com vocês pra gente não ter dúvida no pezinho. Tá bom, né, Bruna? Graças a Deus. Então, assim, ó, tava falando com vocês do feltro, tá? Se na cidade de vocês não encontrar o feltro da Santa Fé, com certeza, ou quase com certeza, vocês vão encontrar uma consultora mais perto, tá? Então, assim, ó, no site da Santa Fé, ele tem uma opção lá de onde comprar. Nessa opção de onde comprar, vocês vão encontrar as consultoras. Cecília, o molde tá na minha lojinha. Clica aí no link que você consegue acessar, tá? Eliane, a mesma coisa, tá? Clica aí no link da lojinha, tá? Então, isso, eu vou mostrar que aí vocês vão ver com detalhes, tá bom? Então, assim, ó. Com certeza na cidade de vocês, vocês vão encontrar ou uma consultora na cidade ou uma consultora mais próxima. O que que vocês vão fazer? Lá tem contato da consultora, tanto celular, tá? Muitos hoje em dia já é o WhatsApp, né? Tem e-mail, algumas colocam ali a página do Face para conseguir entrar em contato. Aqui na live mesmo, provavelmente tem alguma consultora, eu acredito que sim. Se tiver, as meninas podem colocar aí seus telefones, seus contatos, a região, que eu acho que facilita bastante, tá? Ai, faz, Cecília, e me marca. Faz. Ai, meninas, eu vou ficar muito feliz. Pouca coisa encontra, Vanusa. Então faz o seguinte, faz isso que eu tô te falando. Entra no site da Santa Fé e procura uma consultora. Assim, ó, os feltros Snowball, nos estampados, eles já têm todos, tá? Então assim vocês conseguem utilizar o estampado sem dar bolinha nenhuma. Vocês vão adorar. Ó, a Sally é de Campina Grande. A Clau é de Piracicaba. Ai, meninas, vocês têm bastante contato aí. As meninas que tiver, que forem consultoras e tiverem os contatos, quiserem colocar, pode colocar. Sandra, eu fiz ele para ficar em média ali chegando a 30 centímetros, tá? É de feltro, Tereza. Então, assim, meninas, eu gosto das minhas peças bem cheinhas, tá? Não, Beatriz, não é carapinha, é pelúcia, tá? Tá, o link da minha lojinha tá aí correndo nos comentários. E das consultoras também, tá? Quem quiser acessar, pode acessar aí os comentários que já vai direto para o link das consultoras para vocês conseguirem encontrar uma pessoa mais perto. Obrigada, Tati. Tudo bem, Cecília? O molde Lídia tá aí nos comentários fixado o link da minha lojinha, tá? Bom, meninas, aqui eu tô terminando de encher a minha cabecinha. Eu vou fechar. Conforme eu vou fechando, eu vejo se há necessidade de colocar mais enchimento, que eu gosto das minhas peças bem durinhas, tá? Bem firmezinhas, para que ela fique bem bonita, tá? É, Sandra, as meninas me pediram Papai Noel que ficasse de pé. Aí eu fiquei pensando, tem bastante Papai Noel na internet, né? E aí eu fiquei pensando, falei assim, ah, vou fazer um Papai Noel diferente, né? Diferente do tradicional.
E eu tô em Salvador, meninas. Eu falei assim: coitado do Papai Noel se vier para Salvador com aquela roupa toda e vai morrer de calor aqui de desidratação. A Daniele, valeu, Daniele, obrigada. Faz um Papai Noel bem lindo e me manda, tá? Ó, eu fiz até um papai um saco de presente para acompanhar. Vou colocar ele aqui do ladinho. Ó, a Priscilinha também é consultora. Tudo bem, Flavinha? É, eu não gosto muito dela vazia. Eu gosto de deixar bem durinha, Marlúcia. Ai, vai ficar lindo, Silvia. Faz e me marca que eu quero ver. Ó, meninas, eu vou iniciar o fechamento aqui da cabecinha. E conforme eu vou fechando, eu vejo se tem a necessidade da gente colocar mais enchimento, tá? E aí vocês façam a mesma coisa. Coloquem o enchimento, vão empurrando para os cantos para ficar bem a marcação do corte do molde, tá? E se precisar colocar mais enchimento, coloquem no final. Não tenham dó, porque a peça não pode ficar vazia, tá? E não ia, Beatriz, não ia ficar morrendo de calor, pobre do Papai Noel, vai presentear a gente aí com o ano que vem com muitos e muitos clientes. Faz o seguinte, Bruna, digita aí, www.artinfeltrosbaierica, tudo junto, .com.br. Tá? É o endereço da minha lojinha. O que tá escrito aí na tela, tu copia, tu escreve, se não tá conseguindo entrar, tá? Glafira, tudo bem? Como é que tu tá? Tu gostou do meu Papai Noel do verão? Oi, Edna, tudo bem, Arthur? Um beijo para ti. O Papai Noel tá pronto para te trazer um monte de presente no Natal. Só que ele vai vir com roupa de praia, tá? Ele vai ficar com roupa de praia porque tá muito quente no verão. Senão a gente vai deixar o Papai Noel magrinho. O Papai Noel tem que ser gordinho. Ele não pode perder as calorias dele. Obrigada, Cláudia. A Cláudia colocou lá que o molde está na minha página. A Cláudia é minha ajudante. Né, Cláudia? Obrigada. O próximo de sunga tomando água de coco. Olha, eu vou gostar dessa. Fica legal, hein? Com um guarda-sol assim na cabeça dele. Porque senão ele vai pegar uma insolação, vai morrer. Deus me livre, Papai Noel é eterno. Papai Noel tem que ficar sempre saudável para a gente ganhar bastante presente no Natal. Valor do molde, Ayla, R$ 8. R$ 8 a apostila, tá? A apostila. As meninas que já conhecem um pouquinho da minha apostila. Assim, meninas, eu sou um pouco chata com as minhas apostilas, tá? Então, eu gosto de mandar para vocês um material legal, tá? Um material que atenda na um. Beijos na um. R$ 8. É isso aí, Cláudia. Então, assim, ó, eu gosto de mandar para vocês uma apostila legal, que mesmo sem a live vocês consigam entender. Então, todas as minhas apostilas, menos a da cabeça de unicórnio, tá? Que ela tem a live, foi uma das primeiras lives que eu fiz, ela não tem o passo a passo descritivo e o passo a passo com fotos. O restante das minhas apostilas, todas eu faço questão de colocar, porque vamos supor que você esteja num local onde não consiga acessar a live e você precisa fazer de qualquer forma aquela peça, tá? Então, você vai ter todo o passo a passo descritivo, todo o passo a passo fotográfico para você conseguir montar a peça sem nenhuma dúvida, inclusive dos olhos pintados, a fixação dos pezinhos,
tudo bem claro e bem tranquilo ali para você conseguir fazer sozinha, tá? Sem a ajuda da live. A live a gente faz para quê? Para conseguir colocar para vocês, trazer uma peça que vocês querem fazer ou querem aprender, tá? E para que fique mais fácil ali para mostrar, tá? Para que a gente possa ir conversando e tirando as dúvidas. Então, a live seria para isso. Agora, a apostila, se vocês não tiverem live, vocês conseguem montar tranquilamente a peça, tá? E depois que a gente faz aqui a live no Face, a gente também disponibiliza lá no YouTube, tá? No YouTube vocês conseguem acessar as lives que a gente vai fazendo aqui. E o link da lojinha tá fixado aí para vocês, tá? E o do YouTube também, se vocês quiserem se inscrever lá no canal, para que vocês possam estar sempre vendo, acompanhando os vídeos, tá? Oh, Deus, que... Obrigada, Beatriz. Diva, Deus me livre ser diva, diva é vocês. Então, assim, ó, enchemos a cabecinha, tá? Cabecinha tá pronta, a gente vai deixar a cabecinha separada aqui. Então, tá. A barba. Vamos lá para a barba do nosso Papai Noel. Ó, Arthur, a barba do Papai Noel. Vamos lá. Aqui, o que que a gente vai fazer? Vai casear, são cortados em duas vezes, tá? E vai casear ela toda em volta e vai deixar uma abertura para que a gente possa encher, porque ela vai ser gordinha, tá? Ô, gente, obrigada. Obrigada, Zélia. Que ele capacite cada vez mais todas nós, né? Todas nós. Então, assim, eu deixei uma abertura aqui embaixo, que eu acho que fica mais fácil para mim, tá? Aí vocês podem ver o jeito que vocês acham que fica mais fácil para vocês. E vou colocando aqui o meu enchimento na barba. A barba, tá? Eu quero que ela fique cheia, mas eu não quero que ela fique muito cheia, tá? Então, assim, eu vou pegar o pincel e vou empurrar. Lembrando que a parte que vai subir ali para fazer a costeleta ali do Papai Noel, que é o que vai ficar grudado, coladinho na cabeça, não precisa estar muito cheia, ela tem que ficar maleável, tá? Tem que ficar maleável. Então, assim, ó, eu vou encher e aqui para cima eu vou deixar ela não muito cheia, tá? Se quiserem deixar só feltro com feltro, também fica bom. É ao vivo, Isabela, mas depois a gente vai deixar disponível a live no YouTube e aqui para você poder acompanhar, tá? O que você perdeu, não tem problema. Então, assim, ó, eu vou colocar o enchimento. As meninas que não conhecem, eu utilizo também a fibra siliconada da Santa Fé, tá? Essa fibra eu adoro. Inclusive, meninas, eu vou contar uma coisa para vocês. Eu fui esse fim de semana que eu precisava fazer umas almofadas. E eu fui esse fim de semana no centro aqui de Salvador, porque eu queria um enchimento para colocar nas minhas almofadas. Deixa eu ver. Me dá um pouquinho desse enchimento aí. E aí eu comprei um outro enchimento que era só para colocar nas minhas almofadas, tá? Não é para eu colocar nos meus personagens. Eu não trabalho com esse tipo de enchimento. Eu trabalho com Santa Fé e eu vou mostrar para vocês a diferença do enchimento que eu comprei para as minhas almofadas, que também é uma fibra siliconada, tá? Para vocês sentirem a diferença e aí vocês conseguem optar pelo que vocês querem trabalhar. Deixa eu ver aqui, as meninas estão falando comigo. Dá, Thaís, faz com várias roupinhas diferentes e me mostra. Eu quero ver depois, gente. Ai, para o pessoal que eu não consegui dar oi, oi para todo mundo aí que tá entrando. Eu tô tentando acompanhar aqui, mas minha telinha hoje tá pequena. Oi para todo mundo, olá para quem é de fora, hello para quem tá em outro país. Tudo bem, Céu? Boa noite. Obrigada, Daniela.
Papai Noel pronto? É esse aqui, ó. Vê se tu consegue enxergar. Obrigada. Não, Marcilene, não é um feltro listrado. Ele é um feltro branco e depois a gente vai fazer a aplicação das listras. Meu Papai Noel tá com muito calor, ele tá querendo ficar sem o gorro. Ele tá com tanto calor quanto eu aqui. É esse aqui do lado. Obrigada, Nair. Obrigada, Isabela. Chegando agora, Helena, seja muito bem-vinda. Hoje a nossa live é de um Papai Noel do verão. Ele vai continuar entregando os presentes, só que ele vai entregar no nosso verão aqui do Brasil, certo? Depois eu quero uma opinião de vocês, para ver se a gente vai incluir uma coisinha aqui no nosso Papai Noel, que eu acho que vai ficar bem legal. Que bom. Obrigada, Ana. Tudo bem, Silvia? Gente, eu tô morrendo de calor aqui, vocês não fazem ideia. Ô, terra quente. Eu já senti frio demais, já senti calor demais. Vamos lá. Pegar minha agulha aqui. Ah, eu tava falando para vocês do enchimento, né? Eu vou mostrar para vocês. Deixa eu só fechar minha barba aqui e eu já vou mostrar para vocês o enchimento. Como eu tava falando, eu precisava fazer umas almofadas e aí eu não queria fazer minhas almofadas com os meus enchimentos de personagem. Porque, na verdade, é para minha casa, então eu não queria usar a minha fibra de personagem, tá? Aí eu fui procurar uma fibra que eu conseguisse colocar para fazer minhas almofadas. E aí acabei encontrando uma outra fibra. E eu vou mostrar para vocês a diferença da Santa Fé para essa outra fibra do mercado, tá? Eu guardei um pouquinho dela aqui para mostrar para vocês verem qual que é a diferença. E ver que realmente existe uma grande diferença, tá? Vou só fechar minha barba aqui. Eu fiz aqui, enchi a minha barba. Eu não quero ela muito, muito cheia, tá? Porque eu quero que ela fique maleável para eu conseguir movimentar ela no rosto do meu Papai Noel. Mas também ela não vai ficar vazia ao ponto de enrugar, tá? Então não precisa encher muito para ela ficar dura, mas também não deixa vazia ao ponto de enrugar. É só para a gente conseguir movimentar a barba no contorno da cabeça, certo? Então aqui eu fechei a minha barba. Tá fechadinha a minha barba. Eu vou só passar aqui e arrematar. Vou arrematar aqui. Fechei. E eu vou mostrar agora para vocês. Ó. Aqui eu vou fechar ela vai ficar cheinha, tá? Mas ela não vai ficar enrugada. Tá. Viu, meninas? Então vamos lá. Meninas, curtam a minha página que eu quero chegar a 7 mil. Vamos lá curtindo a minha página, porque eu preciso de vocês para chegar a 7 mil curtidas na minha página. E eu sei que só com vocês que eu vou conseguir isso. Então, curtam a minha página. Já terminei a minha barba, vou deixar ela aqui do lado junto com a cabecinha e vou mostrar para vocês a fibra. Vamos lá. Essa fibra é a fibra que eu comprei no centro de Salvador, tá? Ó, ela é uma fibra um pouco escura, ela é uma fibra um pouco mais grossa, tá? Ó. Conseguem ver? Ela é uma fibra que inclusive vem com uns pedacinhos assim, ó, ela é desfeita, mas parece que não é muito desfeita, tá?
E a fibra que eu trabalho, que é a fibra da Santa Fé, é essa daqui, ó. Ela é bem branquinha, tá? E ela é bem fininha, ó. Então, essa fibra da Santa Fé que eu utilizo, o que que vai acontecer? A gente vai encher os personagens e eles não vão ficar com aqueles caroços, ó. Vocês podem ver que a gente move ela e ela não faz caroço. Tá? Então, assim, ó. Vocês vão utilizar a fibra, vão colocar dentro do personagem e ela não vai encaroçar, ó. Tá? Então, vocês conseguem usar ela com bastante tranquilidade. A minha página, Natânia. A minha página é Arte em Feltros by Erika. Ó, minha ajudante ali de novo. Obrigada, Cláudia. Obrigada. Olá, Beatriz tem mais de 90 mil visualizações. Tá chique, hein? Que legal, hein? Compartilha assim que eu quero ver. Eu vou lá depois na sua página. Também vou curtir sua página. Vamos lá. Fiz a cabecinha, fiz a barba, certo? Temos aqui a cabecinha, temos aqui a barba. O que que a gente vai fazer agora? A sobrancelha, ela é simples, cortada duas vezes no feltro. É, Cleicione, então não fica legal. Quando tu coloca na peça, ela fica horrível, né? E aparece quando a gente tira foto, esse que é o pior. A gente vai divulgar as nossas peças, aparece os caroços na foto. Usem Santa Fé, que Santa Fé vocês não vão se decepcionar. Eu tô dizendo, eu só uso Santa Fé. Então, assim, ó, vamos lá. Aqui eu fiz as duas sobrancelhas, é cortada simples no feltro, tá? Vai ter o um moldezinho lá da sobrancelha para vocês. Aqui são os bigodes, também cortado duas vezes, só que aqui são dois para cada lado, tá? A gente vai colocar um em cima do outro. Silvia, na minha lojinha, tá? Entra ali que tu vai achar meus moldes. Escreve, porque eu acho que o link não. Teve uma das meninas aqui que tentou acessar e não conseguiu. Coloca ele escrito, tá? Então, assim, ó, o bigode, a gente vai fazer duas vezes num feltro e duas vezes no outro. Então, são quatro vezes que a gente vai cortar, certo? Aqui tem uma particularidade. Se vocês quiserem fazer ele vazio, como eu fiz, vocês podem fazer, tá? Se vocês não quiserem fazer vazio, vocês podem encher, tá? Vocês podem encher aqui o... Ah, isso aí, Cleicione, é verdade. Aqui vocês podem encher o bigode, tá? Vai muito de gosto. Eu quis deixar o meu vazio, mas vocês podem colocar um pouquinho de enchimento ali para dar um volume, tá? Então, esses aqui são os bigodes. Vamos lá. O nariz. O nariz é um simples fuxico, tá? Vai ter ali o molde do círculo. Vendo, Ana. Eu também sou consultora, tá? Eu sou consultora aqui em Salvador. Na tua cidade, você pode encontrar uma consultora mais perto para não pagar um frete tão caro, tá? Ou então tem a Artie também que consegue fazer venda pela internet. Mas as meninas aqui da consultoria também têm o feltro para te vender ou então para colocar em encomenda para você, tá? Ela faz o pedido, quando ela receber, ela te entrega. Pode, Viviane, pode colocar R2. Meninas, assim, ó, eu usava R2, eu usava R1, tá? Eu usei para fazer a prancha aqui o forrobel. Foi a primeira vez que eu usei o forrobel, tá? Como eu tinha bastante manta aqui, eu ainda não tinha comprado forrobel para utilizar. E aí, numa dessas minhas levas de compra, eu acabei comprando um pedaço de forrobel para mim e eu adorei, tá? Então, assim, eu recomendo bastante o forrobel. Ele é branco também, tá? Ele é como se fosse o feltro branco, só que ele é bem grosso. Eu vou até mostrar para vocês. Deixa eu ver se eu tenho um pedaço de forrobel aqui.
Olha ali para mim, ó, se tem um pedaço de forro bel, parece um feltro grosso. Acho que é. Aqui, ó, meninas, se vocês notarem, ele parece um feltro, tá? Só que ele é grosso. Então ele dá para dar uma sustentação, ele consegue manter uma estrutura muito legal na peça. Então, assim, ó, eu usei e eu adorei, tá? Se vocês quiserem comprar para testar, eu acredito que vocês vão gostar bastante. Tá? Conviteria Daia Cordeiro. Tem aí no meu link, tem a minha lojinha, Daia, e você pode adquirir o molde por ali, tá? Então, assim, ó, o forro bel, ele é grosso, tá? Parece um feltro branco, só que ele é bem mais grosso. Então, eu acredito que vocês vão gostar bastante. Eu adorei. É, Silvia, eu conhecia, tá? Porque tem algumas meninas que eu já ouvi falar que trabalham com forro bel. E como eu tinha bastante manta, eu acabei não comprando o forro bel. Agora, como minha manta acabou, então eu fiz a compra do forro bel e usei a primeira vez. E eu achei muito legal. O cabelo dela é feito com recheio de forro bel. Fica, não fica, Sá? Eu também adorei. Eu adorei. Não causou, Marlene? Eu também nunca tinha usado e gostei bastante. Agora sim, ó, eu não compro mais fibra, mais manta R1 nem R2. A R1, na verdade, só se for muito necessário, né? Porque às vezes a gente compra manta R1 e acaba colocando ela duas vezes, aí ela acaba virando uma R2, né? Então eu comprava sempre a R2. E vou te dizer que eu acho que eu ainda tenho até um pedacinho de R2 aqui. EVA. Eu acho que dá EVA, Clotilde. Dá sim, né? Porque o EVA ele é maleável também e fica com uma estrutura molinha, né? Tipo, uma estrutura flexível. Eu acredito que dê sim. Ó, meninas, o nariz, a gente vai fazer um fuxico simples, tá? Tô fazendo aqui o meu fuxico. E vou colocar aqui um pouquinho do meu enchimento. Então, assim, ó. Terminando aqui o nariz, a gente já tem a cabeça praticamente pronta, só para posicionar as partes. Eu vou fechar aqui o meu fuxico, meu narizinho. Compra, Marlene, tu vai adorar. Compra sim, não vai se arrepender. Eu adorei. Tá? Compra sim, tu vai gostar bastante. Tem bastante gente entrando. Para quem tá entrando, boa noite. As meninas que são novas, as meninas que já conhecem o trabalho, sejam muito bem-vindas. Hoje a gente vai estar fazendo um Papai Noel diferente, tá? Nosso Papai Noel, como a Santa Fé chamou, é nosso Papai Noel tropical. É um Papai Noel para o verão. No nosso país. Posso sim. Pode sim, Ana. Me manda ele no inbox para ficar mais fácil, pode ser? Porque depois tem bastante comentário e eu acabo te perdendo. Tem, Eliane, o molde tá na minha lojinha. Tudo bem, Adriana? Adriana, a gente tá montando a cabeça, tá? Do Papai Noel. Mas assim, ó, eu vou deixar disponível depois a live e aí você pode assistir, tá bom? Ou se você adquirir a apostila, lá tem todo o passo a passo descritivo, com fotos, e aí não tem a necessidade de você ver a live, a não ser que você queira, tá? Mas vai ficar disponível tanto aqui na minha fanpage, como lá no YouTube depois, tá? Oi, Tânia, tudo bem? Que bom, a primeira vez, seja bem-vinda, viu? Espero que você goste. Se você tiver alguma dúvida e quiser compartilhar aí com a gente, eu tento te ajudar. Se as meninas aí quiserem também compartilhar as dúvidas,
Até mesmo se quiserem compartilhar o que sabem aí, a gente vai trocando uma ideia. Ah, eu adoro fazer amizades. Ai, obrigada, Beatriz. Fiquei feliz. Ai, eu adoro, gente, ajudar. Adriana, minha apostila tá R$ 8, tá? Com todo o passo a passo descritivo e passo a passo fotográfico, além dos moldes, certo? Ó, fechei aqui o meu nariz. Eu gosto de fazer ele bem fechadinho. Então, assim, se vocês quiserem fechar, podem fechar. Peraí, deixa eu só fechar o meu narizinho aqui, eu já mostro para vocês. Eu não gosto de deixar ele com risco de abrir, porque depois a gente vai colar ele no rosto dele, e aí eu tenho medo dele abrir. Então, eu gosto de deixar ele bem amarradinho. Ai, que legal, Margarida! Um beijo para ti também, de Portugal. Já conheceu a nossa loja da Santa Fé? Tem que ir lá na Santa Fé conhecer. Todos os feltros estampados vai te dar uma infinidade de opções para fazer diversas peças. A loja é lá em Lisboa. Eu acho que tu tem que conhecer. Se tu tá pertinho aí de Lisboa, vai até lá para conhecer a loja. Tu não vai se arrepender. Tem 1 milhão de estampas diferentes. Tudo muito, muito, muito lindo. Ana, para você achar um consultor aí perto, entra no site da Santa Fé e procura na parte onde comprar. Vai ter ali. Como é que eu vou te dizer? Vai ter ali um ícone ali, uma opção para você escolher consultoras. E ali você vai achar uma consultora bem pertinho de você. Mora na Malvéria. Ó, o link das consultoras tá aí nos comentários. Cliquem aí que vocês vão achar. Ah, então vai visitar a Margarida, você vai amar, você vai se apaixonar. Quem tem dificuldade de achar o feltro, meninas, não percam a possibilidade nem a oportunidade de achar uma consultora. Tem tanta estampa bonita que vocês não podem parar e perder um trabalho, uma opção de fazer várias coisas legais. Vocês precisam participar disso. Linha de costura normal, Nick. Caxias do Sul. Beijão aí para Caxias do Sul. Não encontrou, Márcia? Então, assim, ou me chama inbox, ou entra no site da Santa Fé, aí nesse link que está no comentário. Ou uma das meninas que estão aí também na live, elas colocam para ti aí os dados delas para vocês entrarem em contato. Ai, meninas, então não percam a oportunidade, procurem uma consultora, vocês vão adorar os feltros. Ó, aqui eu fiz o fuxiquinho do nariz, tá? Altamira, no Pará. Que legal, Vani. Então aqui eu fiz o fuxiquinho do nariz, tá? Então vamos lá. Então aqui a gente tem todo o rosto pronto. Eu vou ver aqui os meus olhos se já dá pra gente cortar. Eu fiz o azulzinho aqui. Ó, ainda tá saindo, tá vendo? Ó, o azulzinho eu não vou poder usar. Ele ainda tá molhado. Então a gente vai usar outra cor, tá? Vamos lá? Ou eu espero um pouquinho mais e a gente faz. A gente faz outra parte. O que que vocês acham? Olha lá, a Marlene tá dizendo que ela conheceu, que ela ficou louca. Tudo feito com feltro, tá, meninas? As faixinhas do corpo. Alvorada, Rio Grande do Sul, que legal. Vamos lá, então. Eu vou fazer, meninas, com outra cor, tá?
É o mesmo olhinho, só que eu vou fazer ele em verde, que ele já tá seco. Eu trouxe essas outras opções para vocês, porque aí vocês podem fazer o desenho da forma que vocês quiserem, tá? Então, eu vou pegar aqui o meu olhinho verde, ó. Tá? Soltei ele aqui, separei um do outro. Vou fazer o corte em cima da minha linha, porque eu fiz o meu desenho com o molde. Na nossa apostilinha vai ter ali o molde dos olhos, então é só vocês posicionarem para vocês conseguirem fazer o desenho, tá? Não precisa ser à mão livre. Eu vou cortar aqui os meus olhos do Papai Noel, tá? E a gente já vai posicionar tudo na peça para a gente fazer a colagem da cabecinha. E aí eu vou perguntar uma coisa para vocês, vocês me respondam para ver o que que a gente vai fazer, que eu acho que vai ficar legal. Eu acho que precisa, tá? Tu quer que eu faça o corpinho? E eu deixo o olhinho verde, um Papai Noel com o olho azul e um Papai Noel com o olho verde? Pra gente ter outra opção de Papai Noel? O que que você acha? Vocês participam, vocês quem mandam aqui, ó. Se vocês quiserem, eu faço com o olhinho verde. Senão, a gente espera mais um pouquinho, vamos passando para outras partes. Mogi Mirim, São Paulo. Ah, Silvia, é verdade. São Paulo é São Paulo, né? É, Cristina, o olhinho é pintado, tá? Todo com tinta de tecido acrilex. Eu fiz ali no início da live. Se você perdeu, depois você pode voltar e assistir, que vai ficar aqui na minha fanpage ou então ficar lá no meu YouTube, tá? São verdade, Maria, são lindos. Tem vários, gente. Tem o Alegria, que é todo laminado, é maravilhoso, tá? Pode fazer. No tricoline, eu não sei como é que vai ficar, Ana. Vou fazer a cabecinha. Então, ali, ó, já me deram uma opção de fazer a cabecinha. Vamos concluir a cabecinha. Então, assim, no tricoline eu não sei como é que vai ficar, porque como eu só trabalho com feltro, não sei se vai ficar legal depois na hora que cortar, não sei se desfia, não sei como é que funciona. Vamos lá. Então, assim, ó, aqui eu tenho a cabecinha, tá? Vamos lá. São Carlos, beijo, beijo para São Carlos. Oi, Lu, tudo bem? Boa noite para ti. Bem-vindo. Me diz depois se tu gostou do meu layout aí da minha live. Fiz umas mudanças, achei que ficou bem legal. Beatriz, essas listras do chinelinho é um feltro África, um feltro que eu ganhei muito legal lá da Santa Fé. As cores estão lindas e eu achei que ia ficar bem legal no chinelinho. Mostro a peça sim. Ele tá aqui do meu lado, na verdade. Agora a gente vai fazer o rostinho, eu vou mostrar para vocês. Vamos lá. Então tá. O que que eu vou fazer, tá? Eu já tô com o rostinho pronto. Conseguem ver? Vou colocar aqui, vou posicionar minha barba. Todas as posições são bem perto da boca, tá? Para vocês conseguirem, montar. Então, assim, ó, é bem perto da boca, tá? Se quiserem posicionar as outras partes antes para ficar mais fácil, também pode, certo? Então vamos lá, vou posicionar antes, fica mais fácil para eu segurar. Vou posicionar aqui o bigode bem perto da boca, fechando ali em cima, os dois unidos. Deixa eu só ver como é que eu botei nesse para os dois ficarem iguais, né? Aqui eu vou botar um alfinete para segurar. Vou botar dois para ele não fazer a volta, tá? Para ele ficar fixo. Então, aqui eu vou pôr um alfinete posicionado bem bonitinho. Depois, se precisar fazer alguma movimentação, a gente faz. Então, antes de vocês colarem, ó, a Ana tá dizendo que tem que passar a termolina no tricoline para impermeabilizar.
E de roupa também? O que que de roupa também, Beatriz? Eu perdi teu comentário. Obrigada, Daiane. Então, assim, ó, vou posicionar as partes. Me manda de novo aí, Beatriz, o de roupa também, que eu não entendi. Vou colocar aqui o narizinho, tá? Vou colocar mais um alfinete. Posicionem tudo com alfinete para depois vocês colarem e não se arrepender, não estragar, não perder a peça, para ter certeza que é nessa posição que vocês querem que fique, tá? Eu vou pegar o meu olhinho verde, porque o outro olhinho ainda tá molhado, certo? Então, eu vou botar aqui mais um alfinete. Eu vou furar aqui a parte branca do olhinho para não estragar o meu olhinho, tá? Tentem não furar em cima da tinta, porque se o alfinete não tiver muito legal, ele vai machucar a tinta e aí vai ficar aparecendo, tá? Então, furem ele na parte branca. Vou colocar aqui a minha sobrancelha, ó, posicionada ali em cima do olhinho, igual aquele outro. Vou tentar fazer os dois ficarem iguais, mas como o nosso trabalho, meninas, é um trabalho artesanal, ele nunca vai ficar uma peça exatamente igual à outra. Então, a gente tenta deixar o mais próximo possível, só que ele nunca vai ficar idêntico, né? Então, eu vou colocar aqui os meus alfinetes, vou fazer uma acupuntura aqui no meu Papai Noel, pra ele ficar bem relaxado. Ó. Aqui eu posicionei todas as partes dele com bastante alfinete, tá? É isso aí, Daniela. A roupa a gente passou as listras vermelhas depois por cima, com feltro vermelho também, tá? Conseguiram enxergar? Posicionei com bastante alfinete para deixar onde eu quero, tá? Depois que eu fizer isso, eu posso até colar todas as partes antes para a gente depois vir com a barba. Eu vou colar com cola quente. Se vocês quiserem colar com a cola de silicone, pode colar, não tem problema que ela cola igual, tá, meninas? É que eu vou colar com a cola quente porque ela é mais rápida, tá? O que que eu faço? Eu coloco um pontinho de cola só para fixar primeiro, tá? Porque o alfinete ele corre, então eu não quero que ele saia do lugar. Eu vou passar só um pinguinho de cola aqui, ele vai ficar fixo no olhinho, no nariz, no bigode. Eu vou fazer tudo isso, tá? O bigode eu não vou colocar a cola aqui, eu vou colocar a cola só na ponta, tá? Por que que eu vou colocar a cola só na ponta? Porque eu quero que o meu bigode fique maleável, que ele se movimente, tá? Que ele fique flexível. Vou colocar aqui um pouquinho de cola no meu olho. Vou tirar aqui o meu nariz, porque eu já posicionei. E vou passar um pouquinho de cola aqui no meu bigode. Colo ele aqui só na pontinha, porque eu não quero colar ele inteiro. Aí as meninas podem definir, tá? Na hora que for montar. Ah, eu quero colocar o meu bigode com enchimento. Coloca um pouquinho de enchimento, fecha para ele ficar volumoso, tá? Aí vai do gosto de vocês. Tudo é possível. A gente fornece o molde, vocês fazem adaptações da forma e do gosto de vocês, tá? Eu vou cortar aqui um pedacinho de cola que ficou esticando e eu não gosto, que me incomoda. Ó, todas as minhas peças aqui já estão fixas, pelo menos numa pontinha, ó, não sai mais, tá? Então agora eu vou continuar a minha colagem. Agora eu faço a minha colagem por completo. Os moldes, Ivete, está na minha lojinha. Tem o link aí para ti. Se você não conseguir acessar pelo link, escreve lá no endereço a lojinha. É bem simples, tá? Minha lojinha é www.artinfeltrosbyerica.com.br. Tá? Então, aqui.
Passei a minha cola na minha sobrancelha. Vou passar agora para os olhos. E isso a gente vai fazer, meninas, com todas as partes, tá? Cuidem para não sujar com cola quente. Usem uma pistola de boa qualidade, porque o trabalho de vocês tem que ficar com um bom acabamento. O trabalho de vocês tem que ficar bonito, tá? Quanto melhor o trabalho de vocês, mais valorizado ele é, certo? Mais clientes. Então vamos lá. Sempre com material de qualidade, vão investindo aí de pouquinho em pouquinho, que vocês conseguem fazer com certeza, e o trabalho de vocês só melhora, certo? Vou terminar de colar aqui, ó. Acho que eu já colei todos os olhinhos. Colei então só uma parte do nosso bigode, ó. O meu aqui tá solto, tá? Do jeito que eu quero. Eu colei só essa parte aqui da frente. Tudo bem, Cristina? Boa noite. Localizou, Ivete? Que bom. Obrigada, Poliana. Ô, Ana, tudo bem? Não tem problema. Depois fica disponível lá para ti, tá bom? Eu quero que vocês façam muitos Papai Noéis e me mostre, tá? Eu quero ver bastante Papai Noel. E meninas, a produção do Natal tem que estar a todo vapor, que o Natal tá quase chegando, a gente tem que vender bastante pro Natal, hein? Ó, vou posicionar aqui o meu nariz, passei cola quente, vou segurar aqui um pouquinho só para ele não sair do lugar, tá? Tá posicionado aqui o narizinho do meu Papai Noel e tá colado, certo? Não, tá no final, não. Aparecida, a gente ainda dá na cabecinha. Obrigada, Ana. E não tem problema, Aparecida, fica tranquila que a gente vai deixar disponível, tá? É, ó, a Ana acho que tá com problema para acessar. Atualiza, Ana, e qualquer coisa tu me diz, tá? Então, assim, ó, a cabecinha ficou pronta. Eu vou colar aqui a minha barba. Vou posicionar a barba próximo da boca. Vou puxar ela aqui para os lados da cabecinha, ó. Puxo ela para cá e ela vai ficar assim, ó. Os moldes, Isabel, estão disponíveis aí na minha loja, tá? Se você tá em Portugal, a gente tem também o sistema do PayPal, tá? Que consegue fazer a aquisição dos moldes bem tranquilo, tá? Se precisar de ajuda, de auxílio, chama a gente no inbox que a gente te passa. O valor é R$ 8, tá? Que é o valor aqui do Brasil. É a moeda aqui do Brasil. Certo? Mas se tiver dúvida, chama a gente no inbox, no Messenger, que aí a gente se fala, tá? Então, esse aqui já tá posicionado. Eu vou passar aqui cola, tá? E vou fixar ele aqui na minha cabecinha. Eu fixo de um lado, tá? E depois eu vou passando para fixar ele ao redor. Aí vocês podem fazer essa fixação da forma que vocês acharem mais fácil, tá? Para não ter o risco de sujar a peça de vocês de cola, certo? Cuidem muito com isso, porque a cola quente ela é um pouco traiçoeira. A cola quente às vezes pega a gente mesmo e às vezes me dá umas raivas. Mas a cola quente é muito boa. Cola de silicone também é muito boa, tá? Fria. Mas é que algumas coisas a gente precisa ter uma fixação maior, ou a gente precisa que seja mais rápido. Aí eu acabo usando a cola quente. E também algumas peças é melhor fazer ela com cola fria, porque a cola quente, quando ela esfria, ela endurece, né? A cola fria ainda fica um pouquinho maleável, certo?
Bom, aqui então nós temos a nossa cabeça do nosso Papai Noel pronta. Depois, se vocês quiserem colocar um óculos nele, de arame, também fica muito legal, tá? Eu não coloquei no meu aqui, mas eu tive a ideia de colocar. Como a gente já estava hoje prestes a fazer a live, aí eu não tive tempo. Mas se quiserem fazer, pode fazer. Ó, e aqui a gente fica com a cabecinha do nosso Papai Noel pronta. Minha bateria está acabando. Do celular. Bom, tudo certo aqui? Entenderam a cabecinha? Os tamanhos discriminados de cada peça? Essa daqui, ela vai ter, em média, 30 centímetros, tá? Eu tentei fazer ela para ficar com 30 centímetros, que foi o tamanho que as meninas me pediram. Tá? Eu vou depois colocar ela aqui em cima da placa para que a gente possa medir ela direitinho, tá? As meninas que quiserem adquirir os moldes da peça, tá aí disponível o link na minha lojinha. Tá escrito aí o link, podem escrever o link ali no endereço se vocês não conseguirem entrar com o link. Tá? Que às vezes realmente o Facebook dá esse tipo de problema, mas vocês podem copiar arteinfeltros.byerica.com.br e vai ter ali direitinho a apostilinha ali com os moldes disponível, tá? Para adquirir. Obrigada, Marineuza. Tudo bem, Renata? Vamos lá. Então aqui temos a cabecinha. Bom, estamos prontos com a cabecinha, vou deixá-la aqui do lado e a gente vai passar para o corpinho. O corpinho, meninas, é bem simples, tá? O nosso Papai Noel, ele é gordinho, como de costume. Vou tirar uns pelinhos aqui que estão me incomodando. Bom, o molde é bem simples. O corpinho do Papai Noel, o que que a gente vai fazer? Esse meu aqui já tá cheio, porque ele demora um pouquinho mais, e eu queria fazer o passo a passo com vocês bem tranquilo, tá? Ó, a Daniela conseguiu acessar a lojinha. Que legal. Legal a dica da Denise. É, exatamente, ó. Tudo bem, Sandra? Para amolecer a cola quente, eu também uso o secador, é muito bom. Posicionou alguma coisa que quer mudar de lugar, só tem que cuidar, senão vai conseguir tirar toda a cola, né? Tá, vamos lá. O corpinho é bem simples. O que que é o corpinho? Ele vai ser todo no feltro nude, tá? Não tem problema, Renata, a gente vai deixar disponível, tá? Não fica triste, não. Tá bom? Se precisar, volta a live depois no começo e assiste, tem bastante coisa legal, tá bom? Então, assim, ó, feltro nude na maior quantidade, porque a gente vai cortar todo o molde do corpinho duas vezes e depois a gente vai fazer esse macacão para ele branco, tá? Então, vai cortar o nude duas vezes, vai cortar o branco duas vezes, e o que que a gente vai fazer? Antes de começar a casear, a gente vai colar esse branco no nude. Então, a gente vai passar cola aqui embaixo, tá? Um pouquinho de cola, lembrando que a gente não pode passar cola próximo das bordas, porque a gente vai ter que casear, e aí na hora de casear dá uma dificuldade muito grande, tá? O Papai Noel de pé, esse aqui é o Papai Noel que a gente está montando. Vamos ver aqui quanto que vai dar o Papai Noel de pé. Deixa eu tentar medir. Eu tenho uma régua aqui. Vamos ver se a gente consegue. Ó, meninas. Com a touquinha, ele chega a quase 30, tá? Tem uma sobrinha aqui embaixo na régua de 30. Tem mais uma sobrinha aqui em cima. Ele chega a quase 30 centímetros, tá?
Acho que fica mais fácil aí para a gente conseguir identificar, né? Com a touquinha, que a touquinha ela vai com um pouco de enchimento aqui em cima, ele chega a quase 30, tá? Então vamos lá. Aqui o corpinho, então, o que que a gente vai fazer? Aqui embaixo a gente vai passar um pouco de cola e fixar no nude. No branco aqui de novo a mesma coisa e fixar no nude. Aí a gente vai partir aqui para cima. Aqui em cima a gente vai passar cola aqui. Oi, meu Papai Noel ficou sem touca de novo. Ele tá com muito calor. Eu não fixei para a gente depois ver uma ideia que eu quero ter com vocês. Cláudia, valores de peça. A gente conversa alguma coisa a respeito de valores de peça, tá? Vai depender muito de quanto tempo você leva para fazer a peça, quanto que você cobra no paga no seu material, tá? Para que você consiga determinar mais ou menos o valor da tua peça, tá? Então assim, ó, depende muito da região, tá? Eu acredito que entre 80 e R$ 100 seria um valor viável de venda, tá? Ô, Gilene, não tem problema, tá? Vai ficar disponível, depois a gente se vê. Se tu quiser assistir de novo, volta lá e assiste, tá bom? Vai ficar disponível. Então, assim, eu acredito que o valor entre 80 e R$ 100 é um valor bem legal para a gente vender, porque tem a técnica dos olhos, ele vai ter o sapatinho, o pezinho, vai ter o chinelinho, vai ter a prancha. Então, assim, tudo isso é um adicional que você vai estar vendendo para o teu cliente. Então, eu acredito que até o valor de R$ 100 é um valor legal, tá? 100, 110, aí vai depender muito da região, tá bom? Isso, exatamente. Quem quiser assistir depois no YouTube pode ver quantas vezes quiser, aqui na página também, tá bom? Vai ficar disponível. Então, assim, ó, vamos colar as duas perninhas, os dois bracinhos, aqui a da manguinha. Tá? E aqui em cima, na gola da blusa, tanto na frente do macacão, tanto na frente como nas costas, tá? Então, assim, ó, tudo que a gente vai fazer aqui no corpinho é basicamente isso: cola o branco no nude, caseia toda a volta, deixando a abertura aqui dos pezinhos, tá? Sim, Lécia. Tá lá no início da live a explicação de como que eu fiz para pintar os olhinhos, tá? Depois tu assiste ali que tu vai aprender e vai ficar bem fácil, certo? Vamos casear todo o corpinho. Aqui embaixo a gente vai deixar aberto, tá? Para colocar esse círculo aqui que é a fixação do pezinho, para dar suporte para ele, para dar sustentação. Vamos casear o outro lado também. Fazendo a mãozinha, tá? Até o pescoço. Então, os três lugares que vão ficar abertos são os dois pezinhos, tá? As duas aberturas do pezinho e o pescoço, certo? Então, é isso que a gente vai fazer. Feito isso, a gente vai colocar um pouco de enchimento aqui embaixo, pela abertura do pezinho. Bem pouco, só para que ele deixe a abertura melhor para vocês fixarem esse círculo, tá? Coloca um pouquinho de enchimento, fixa esse círculo aqui embaixo, tá? Para que a nossa fibra não escape. Oi, Kida, tudo bem? Bem-vinda! Não, Ionice, eu não coloco nenhum tipo de ferrinho. Nem palito, nenhum tipo de suporte, ele fica de pé sozinho, tá? Só com enchimento. Eu não coloco, meninas, porque assim, ó, eu tenho muito medo de criança. Criança pegar e de repente tá correndo e cair, se machucar. Eu tenho muito medo de colocar arame ou alguma coisa que vá machucar uma criança, tá? Então, assim, eu não coloco, eu só coloco o enchimento. Tá? Só vai a fibra dentro dos meus personagens. Então, assim, vamos fechar essa abertura aqui dos dois lados, tá? E segue com o enchimento todo da peça. Encheu toda a peça, aqui as perninhas, bem durinho,
os bracinhos. Eu utilizo de auxílio um pincel, tá? Esse pincel é aquele que tem as cerdas bem grossas. Se vocês quiserem ou tiverem em casa um pincel já usado que não vai utilizar mais, cortem as cerdas, porque ele tem a cerda grossa, então ele fixa aqui com a fibra e não fica escorregando. Então te dá uma facilidade muito grande de encher. Eu gosto bastante, tá? Esses amarelos. Os outros têm um vermelhinho meio bordô, que são esses daqui, ó. O meu tá até velhinho. Eu uso ele para partes menores, só que ele tem a fibra molinha aqui, os pelinhos, né? As cerdas dele é macia, então ele não me ajuda muito na hora de encher. Esse aqui facilita mais, tá? Então vamos encher toda a peça e aqui a gente vai fechar. Depois que ela estiver bem cheia, a gente fecha o pescocinho também para manter a fibra toda dentro do corpinho, tá? Então assim, ó, encheu tudo e fechou. O que que a gente vai fazer? A gente vai partir pro pezinho, que é o que a gente vai fazer agora, tá? Esse pezinho ele é um pezinho diferente que vocês podem fazer para spa, vocês podem fazer para diversos personagens, tá? Para agora que tinha bastante uma época aí que eu tava olhando na internet fazendo os bonequinhos de praia, também dá para fazer, tá? Fadinha também dá para fazer, porque elas não usam sapato, né? Elas ficam descalças, então dá para fazer, tá? Marzula, tá? Assim, ó, a gente vai cortar a pele, tá? Do Papai Noel, que seria o feltro nude, e o feltro branco. São dois moldes diferentes. Vai posicionar o branco em cima do nude antes de começar a fazer qualquer coisa, tá? Cortou o molde, posiciona um em cima do outro, faz a colagem só das aberturas, tá? E depois caseia o corpo em volta, respeitando as cores das linhas. O branco vai costurar com branco, o nude vai costurar com nude. Lembrando que eu sempre falo para vocês é o seguinte: costura sempre o primeiro que é embaixo. Então vamos costurar aqui o pele do Papai Noel, a pele aqui do Papai Noel, que é o nude, tá? Costurou o nude, depois vem com a costura do branco por cima, tá? A Moana, exatamente, Silvia, minha Moana também é assim, é descalça. Tá? Então vamos lá. Fiz todo o corpinho, fechei todo o corpinho. Consegui te explicar? Se eu conseguir te explicar, me avisa. Tá, Marzula? Então vamos lá. Fechamos todo o corpinho, fechamos o pescoço, vamos passar para o pezinho. Esse pezinho, então, ele é um pouco diferente. Eu vou mostrar para vocês. Eu vou tirar o Papai Noel um pouco daqui, que eu quero mostrar para vocês com detalhes. O pezinho, vamos lá. Eu tenho aqui o pezinho da seguinte forma: são duas vezes no feltro, tá? O pezinho de baixo e o pezinho de cima, que a gente vai fazer o sanduíche, tá? E duas vezes no papel Paraná. Eu risquei de caneta o meu papel Paraná, não tem problema, porque ele vai ficar para dentro e não vai aparecer, tá? Que bom. Que bom, Marzula, que bom que tu entendeu. Mas qualquer coisa me chama, tá? Que eu tô aqui. Vamos lá. Vou cortar. Esse molde é diferente, ele não tem o mesmo formato do pezinho, por quê? Porque a gente vai fazer os dedinhos. Se eu colocar o Paraná até aqui, eu não tenho espaço para fazer os dedinhos, porque a agulha não vai passar para fazer os dedinhos, tá? Então, o que que eu vou fazer? Em uma das partes, como eu já tenho aqui o pé direito, eu vou fazer o pé esquerdo. Então, o pé esquerdo, ele vai ser nessa posição, tá? O pezinho vai ser nessa posição, vai ter aqui o Paraná, vai ter o outro feltro. E o pezinho vai ficar aqui em cima, certo? Então vamos lá. O que que eu vou fazer primeiro? Vou pegar aqui o meu molde do Paraná,
A minha cola desligou. Dá para ligar minha cola aí? Só um pouquinho, meninas. Problemas técnicos, a minha cola está desligada. Oi, Sheilinha, tudo bem? Gente, que felicidade! Que é de amigo secreto, ó, uma boa opção, hein? Que legal, gente do céu! Ah, vocês querem o Papai Noel de presente? Ai, eu queria ter pego todo mundo no amigo secreto, gente. Vocês não fazem ideia. Eu queria dar tanta coisa para vocês, eu tive tanta ideia.